Tiana, onde que você, o que que você faz no seu, nas suas horas livres que você não tá aqui, assim, por exemplo? Trabalho? Não, pera aí, assim, você assiste televisão, escuta rádio, vai na internet, lê revista, conversa com gente que sabe. Porque você sabe um monte de coisa, rapaz. Parece que tudo que a gente fala, você tem assunto. Índio velho, meu amigo, índio velho tá por dentro de tudo. Sinal de fumaça que cara, eu tenho o cacique. Sabia que eu, como índio, nunca queria ser cacique, queria ser pajé. Sim. Porque pajé é pra matar, cacique não. Pajé faz um. Ah, mas a gente tem que ser informado, meu amigo. Sim, Olha, a televisão é o que eu menos vejo na vida. Sim, é isso que eu queria Converso com. escutar de você. Não vejo, vejo. Adoro, não perco por nada é o Canal Rural. O Globo Rural? Globo Rural é de paixão. Tem que ver. Tanto é que domingo tem um pessoal que quebra. Pessoal, gente, olha, estou na horta a partir das 10h30 no domingo. Quando Vejam. acaba o Globo Acaba o Rural, Globo meia Rural. hora para vir Vou aqui. pegar o cavalo. Não, daí eu venho cavalo. Ah, você vem Porque cavalo é que no domingo. domingo eu passo da cidade correndo para não pegar Covid. Ah. Aí o cavalo. E agora, quando eu venho no dia de hoje, eu passo lá, não tem ninguém. Eu passo 5h30 da manhã, não tem ninguém Tá na. tudo Eu vazio, né? passei máscara. Uma vez eu encontro com meu irmão, mas meu irmão é imune, igual eu. É índio também. Ele toma um remedinho, né? Esse irmão não bebe mais, ele parou. Ele bebeu tudo que ele bebeu na infância. Hoje nós bebemos a dele. Vamos mostrar o galinheiro móvel. Vamos ver o Você quer galinheiro. apresentar seu Não, funcionário? vamos apresentar. Esse é o Fabinho. Vamos lá apresentar o Fabinho. O Fabinho é a parte que trabalha. Fabinho, ele é de Araçuaí. Da onde? Araçuaí, lá de Minas. Ah, de Minas? Norte de É de Minas? Minas, é de Minas. Tudo bom, Fabinho, Fabinho? boa tarde. Boa tarde. E rapaz, logo, eu tô todo fodido. Não, mas eu sei que tá trabalhando, né? Ô Fabinho, o que que você tá achando desse jeito de plantar aqui? Você já conhecia esse jeito de plantar sem adubo, sem Ah, tem veneno? quantos anos você trabalha comigo, Fabinho? Ah, deram 20 anos. Não, não conhecia. 20? Então você tá desde o começo. É por aí. Você era um moleque quando você entrou aqui, então. Moleque sou eu, rapaz. É? Não tem, mas é por aí, tá pra fazer O uns 20 Fabinho tem anos. Gonçalves, há quase 20 anos, Fabinho. Ah, tem mais que eu tô aqui. Ele mais, ele trabalhava com meu cunhado, com meu sobrinho aqui na frente, assim. De que cidade de Minas é que você falou? Araçuaí. Mas onde que é isso aí de Minas? Que perto da onde? Fica perto de Taubim, Governador Valadares. Ah, Governador É, vai Valadares. descendo ali. E chega ali em Belo Tá Horizonte, longe você pra. volta. É, ele tá longe pra caralho. E como é que você veio parar aqui, tão longe? Pelo Celadão. É só dar um, sabe, um. Ele já até morreu já, um velho fazedor de sopa, artesanato, E ali faz em artesanato, Gonçalves. assim. Sei. E quem trouxe o Adão pra cá foi esse Valde Cotinho, contador de história que eu falei pra Mas você. ele foi buscar artesanato lá e Não. te Ele veio trouxe. vender aqui. Você quer? Ah, veio vender. O Valde Cotinha, ele vendia artesanato na região. Foi no Tejubá. Teve uma associação, um encontro de artesanato e o seu Adão esteve lá vendendo. O seu Adão já estava vindo, querendo sair da terra dele lá. E o Valdo falou assim: você não quer morar em Gonçalves, não? Está precisando de um artesão lá para fazer alguma coisa e tal. É uma cidade turista, virando uma cidade turística. Isso há E aí ele vários anos. Aí o seu Adão veio e aí trouxe um pessoal, trouxe veio uma turma com uma ele. turma. Veio o Fabinho, veio o Ô irmão do Fabinho, Fabinho. qual a conversa que ele falou pra vocês, atrair vocês pra vir pra cá? Ah, aqui tinha serviço, aqui era bom O serviço. negócio é o serviço sempre, né? Mas você não era artesão, era? Hã? Você era artesão Não, também? não, não Ele não gosta sabia de mexer com isso, carvão, não. não. Eu vim pra cá, mas aí eu fui trabalhando em lavoura quando eu cheguei pra cá, sabe? Lavoura. É, eu comecei a Trabalhava no trabalhar com os sertão, caras trabalhava. aí, fui nos domingos, nos sábados e domingos, aí nós fomos conhecendo mais ou menos como é que era o serviço, sabe? Sei. E aí eu fiquei na casa deles ali mais ou menos, você viu? Mais ou menos um ano e pouco. Aí depois nós arrumamos serviço direto, as pessoas começaram a conhecer nós aqui, deu serviço direto, aí nós alugamos uma casa pra ficar ali. Aí Sim. nós saímos da casinha dele, da casa dele e fomos morar Mas era várias pessoas solteiras, sim, não? Era eu, meu irmão, mais dois sobrinhos dele. Ah, tá. Então Nós era fomos tudo morar em quatro. meio família, né? É, aí nós alugamos uma casa lá para nós quatro ficar. Aí nessa casa eu morei 2 anos. Depois eu juntei, saí fora, aí ficou os três. Depois eles construíram, um deles construiu casa lá na Serrinha, no terreno lá. Comprou o terreno, construiu lá, foi morar para lá. E o outro, o Sadão, fez casa na Serrinha também. O filho dele foi morar junto com ele. E aí entregou o rapaz a casa. E aí nós ficamos. Legal. E você achou aqui muito diferente do sistema de lá, não? O jeito de falar, as comidas. Ah, rapaz, o ruim daqui que eu achei no começo é que chovia demais. Chovia demais, né? Chuva todo dia. É. Não, mas sogra dele falou. Lá não chovia Deixa muito, eu sabe? Lá chovia de um ano no outro. De um ano no outro. É. Minha sogra falava, o lugar aqui eu vou falar pra você, nunca vi daquele jeito. Ela falava, chove pra arrebentar aqui, o povo reza todo dia. Ah, ele reza pra chover, então. Será Porque que aqui. A sogra dele falava? Você é. O pessoal aqui reza Reza todo demais. dia, reza demais, mas só chove, só chove. É. Aí o bairro vai de cotinha, voltando no bairro de chovia, quando eu cotinha. cheguei pra cá, Vai então eu vim cotinha pra para o cá. rapaz, anda na tua terra, nem rio tem, Eu né? cheguei Você não pra cá tomava dois banho, dias. mas quer falando da chuva aqui, sim, então não Eu sei o cheguei quê. pra cá no ano 2000, sabe? Sei. Então chovia dia e noite, sem parar.
Aqui plantava muita cenoura, cheguei pra cá, ainda peguei a época da cenoura, batata, sabe? Uhum. Além de ser peixinho naquele rancho ali, lavava cenoura de noite, sabe? Sim. Eu cheguei pra cá, os caras estavam plantando bastante cenoura, aqui bastante batata. Cenoura e batata. Eu ia sulfatar, puxar mangueira pros caras na roça, sulfatar batata, sabe? E cenoura também, pelo Henrique, eu trabalhei um sábado, domingo, quanto tempo pra eu. Quando eu cheguei pra cá, o Henrique Alves mexia com lavoura ainda. Depois que o Henrique parou. Então, as lavouras que você mexia era bem diferente desse tipo aqui, não, né? Era, então. Aí eu fui trabalhando, fui arrumar, pra esse serviço eu ia, sabe? Aí depois eu fui, trabalhei tirando leite com um rapaz aqui assim, ó, um marcão que tinha terreno ali, eu trabalhei uns 3 anos pra ele tirando leite, de vaca ali, depois eu vim trabalhar pra cá. Porque aí, você como é que chegou aqui? Pagava melhor, trabalho mais fácil? Como ah, que foi? Eu pagava mais, sabe? Pagava mais. E ele pediu, quando ele trabalhava com uma sobrinha minha. É. O marido dela é meu sobrinho, tá? Por isso que ele já tinha os terrenos no fundo que era do meu pai. E aí ele falou assim, ó, tu tem serviço, você trabalha meu. Você trabalha meu sobrinho, como é que eu vou te dar serviço? Na verdade foi ele que ensinou, sabe? É. Eu falei, ele falou pra mim, ó, se você quiser aprender, se quiser vir, eu falei, mas eu não sei, ele falou, não, você vem que eu ensino você. Aí você já é boa vontade de aprender, aí eu vim, ele ensinou e eu fui aprendendo. Mas aí daí passou um tempo, ele foi trabalhar, ele saiu, foi embora, e o funcionário meu foi trabalhar para esse marcão. É. E aí ele veio e falou assim, ó, Fabinho, agora você não trabalha mais, você é com o Robertinho, né? Robertinho é um munheca, um açougueiro. Mas você já tinha gostado do jeito dele? Não, trabalhar. Porque ele passava que assim, pegava, ouvia, ele pedia muda, pegava muda de bananeira e tal, e foi montando um pomar para minha sobrinha. Ah, então ele era interessado. Já vi que ele gostava, né? dessa plama. E aí o dia que ele veio assim, falou assim: olha, se você quiser, tá no Robertinho, o dia que você não estiver mais lá, eu falei: não, amanhã já tô para você. Olha. Aí isso faz 13 anos, 14 anos, sei lá. Que legal. É. Aí eu vim e fiquei, eu aprendi e fiquei trabalhando na relação. E aí ele pagava, na verdade ele pagava, sempre pagou mais que eu, todo mundo, sabe? Sempre ele pagava, toda vida ele sempre pagou mais, sabe? Aí eu falei pro Marcão, você vai dar aumento pra mim? Eu falei assim, ah, aumento eu não dou porque o leite não tá compensando. Eu falei, então eu vou sair. Aí eu já tinha falado com ele, ele falou, ó, você vai lá. Aí eu já tinha combinado com o Robertinho, sabe? Aí fui lá, trabalhei um mês lá, só que não deu certo, aí eu vim. Eu vim pra cá. Aí eu segurar pra mim o serviço aqui pelo menos uns 30 dias. Uns 30 dias eu seguro. Depois, se você der certo lá, eu vou ter que arrumar outro. Só que o outro rapaz tava aqui, já tinha ido, sabe? Aí eu vim. E ficou. Aí eu fiquei. Aí depois eu fui e falou, você vai trabalhar, você gostou do serviço? Falei, tá bom, gostei. Falei, então eu vou. Eu vou registrar você, sabe? Aí ele registrou eu. E eu tô achando interessante que você trabalha descalço e você não usa ferramenta. Como é que é? Isso aí é gosto seu? Ah, descalço já acostumei. É. A calçada dessas botas aí, falar pra você, nossa senhora, não aguenta. Cozinha o pé, né? É, ah, não, essa posição aqui, ó. É. Aqui, ó, de calça, prende você muito aqui, de porta, é verdade, né? É. Aí se abaixa, tudo aqui, é, então a calça é ruim que ela é verdade, tá dobrando. É. E aqui não, aqui se abaixa, pra você trabalhar, você fica livre, é verdade, é. Você não sente muito. Sim, é, sim. Cabeia. Oi. Primeira vez que você veio trabalhar comigo assim, eu tinha uma cerca aqui assim, igual aquela cerca lá. É, eu faço cerquinha para condução de tomate. Ah, onde tá. Tá aquela cerca que tá o maracujá hoje? Uh-huh. E eu tava mudando onde que tá o Libertas hoje. Sei. Aí eu falei, ele, um dos primeiros serviços dele, para o senhor, Fabinho. Foi testar seguinte, ele, né? Você vai enrolar esse arame, depois eu vou levar o arame lá em cima, eu já vou fazer uma cerca lá em cima. Mas uma coisa, como eu gosto, depois que eu tirei a horta, eu gosto de passar o cavalo, que faz parte do ciclo. E o cavalo onde bate não fica cascavel. Onde tem animal, o cascavel não fica. É. Sensor, que ela não é. O barulho do cavalo andando, ela vai afastando, certo? Sei. E aí, só que aqui eu falei, Fabinho, aqui não botei, então você vai fazer uma coisa. Você vai do lado de lá, tira o arame, volta por baixo, vem do lado de cá e vai enrolando o arame. Ele virou bem e se engastaia. Eu falei, se engastaia. Você conhecia a palavra, é, né? Não, sim. O que o índio não conhece? Ah, desculpa aí. Se engaçaiar, você vai caçar essa bota de borracha, que está aqui do lado. Você vai pro caminho que engastaiou, porque é cerca de arame, a vez você arrebentou, você emendou, vai enroscar mesmo. Né? Mas você põe a bota. Bem, e eu tô lá em cima da cerca, eu vou descer e falei, ô, Tião, roscou lá, rapaz. Vai lá pra você que tem a mãe da bicha. Pegou eu por pouco, viu? É. Mas foi por Deus, é? Cara. É. E aí, ele falou pra mim, eu peguei um pau. Peguei um pau e peguei um cabo de enxada bom mesmo. Eu fui, eu já fui olhando, ele falou assim, dá lá na frente. Eu falei, Fabinho, o que salvou você foi esse maribondo prato. Que ele puxar o arame, o maribondo estava no arame. Mas o que ele foi, ele viu o maribondo e parou. Parei. Senão ele ia pisar isso na cobra. Senão ele ia na cobra. E a cobra estava lá, enroladinha, prontinha. Aí já era, né? Cascavel. Aquele maribondo prato que é um disco voador, assim. Não, ele dá tipo de um prato, chama de maribondo prato, que pendura, né? Faz uma casa, parece um prato. E aí, o maribondo foi, daí eu falei, Fabinho, falei pra você botar, bota. É. Mas não botei, né? O santo dele é forte. É. Outra vez. Desse jeito que eu tô aqui, a minha hora que eu tô no seco, eu tô dentro d'água, sabe? Estoura um cano, eu vou e sei calçado.
é ruim. Às vezes você coloca um sapatão e vai encharcar. Mas pega pra cima lá, já falei pra ele. E no frio? Pra passar, eu coloco. E no frio? É, descalço mesmo. Ah, eu costumo, já acostumei. É? É. Na geada, tá tudo geado aí, você anda? É, eu coloco blusa, mas... Blusa, assim, é, blusa. A blusa sim. O Fabinho toma as costas. Não, não, o Fabinho bebe. Não. Vez em quando toma uma cervejinha. É, muito difícil. Eu gosto de fazer. Quando eu vou plantar certas coisas pra plantar, tomate e tal, eu gosto da cobertura morta, velho. Até por duas. Isso que eu te perguntar a próxima coisa. Cadê a cobertura morta? Aqui eu não faço, porque eu não faço pra não perder o mato, meu. Esse aqui, ó. Ah, porque senão não sai o mato. É, senão sai o mato. Eu trabalho com mato. Já morreu no meio, já é. Mas aqui, sabe o que era aqui assim? Vem aqui pra você ver. Aqui tava só tudo aqui, senhor. Como tava lá, tá vendo? Ah, isso aqui você semeou aqui, o que, que é? Rabanete? O que é? Isso aqui assim é agrião do seco. Agrião do seco. E ele tá plantando a alface americana. E essas mudas você compra? Essa muda quem faz é um Ocid, que é muda orgânica. A palhada tá aqui, tá vendo? Aqui tá tudo andando, tava aquele matão lá, ó. Aí eu roço, aí vem roço de novo, aí eu incorporo com o tomatinho. Para o tomate você deixa a palhada. O tomate. Porque não pode ter competição. Eu tiro tudo, não... eu tiro tudo. Daí eu chego no pé dele para guardar a umidade. Certo? Para guardar a umidade para ter. Mas geralmente o tomate daí você irriga menos. Esse é o galinha, é trator de galinha, galinha mesmo. Trator de galinha, eu já conheci isso aí. Está mais limpo. Mas escuta, mas não tá pouco? Eu imaginei que para uma área dessa você tinha que ter uma meia dúzia desses aí. Eu mandei fazer mais, eu ia fazer mais, porque eu tô empenhado. Mas no final ficou um só. Para demonstração. É para demonstração para a escola. Ó. Ah, tá. Não é porque você usa mesmo. É, ele vai, ele anda na minha horta inteira. Se bem que assim, ele anda em tudo. Eu vou passando. É que aqui tá roçado. Se tivesse no mato, ele tinha acabado no mato. Ele acaba com o mato. Põe no mato, ele. As galinhas botaram ovo ali, ó. É, mas aí é meu tira gosto, né? Você tira gosto. Você come ovo cru? Mas depende da hora. Depende da hora. Do grau de fome. E você dá um milho de vez em quando para as galinhas, não? Exato, porque o esterco dela que é a riqueza para mim também, certo? Dá um milhozinho, né? Então, milho à tarde, milho e sempre jogando. Resto de comida, Resto de comida. E alguma vez você solta para elas andar um pouquinho mais, não? Eu tinha um galinheiro que eu sempre mudava. Maiorzinho, Eu sempre fazia uma... Mas ele sempre escapa, eles andam... Escapa? Vamos ver a estufa. Vamos ver. Começou a nascer o... Quero perguntar a estufa pra você. Pode vir. Aqui o cara que andou de ré, caiu de costas. Bicho, você não sabe como que eu ando. Aqui tem que andar pisando coisa no chão, porque ele já viu onde a cobra mordeu ele ontem. Ali era a daquinha. Ô Vinícius, tá aprendendo muito aqui? Aprendendo? É. Bastante. Colheu o arroz? Não, porque choveu, né? Não é o tempo. Eu logo pensei, falei assim, que vai colher o arroz. Eu vinha hoje para ele... Você conheceu quem arrumou a semente para ele de arroz. É, o Raimundo, é um primo. É? O legal dele lá, que ele... Tudo que ele bota no restaurante, ele está fechado hoje, ele produz. Sei. Ele planta o arroz, ele beneficia o arroz. O pai dele é irmão da minha mãe. E eles foram os pais, os meus filhos, eram plantadores de arroz. Uhum. Nas vargens lá, sabe? A minha onça. É a sua onça? Muito bonita essa onça, viu? Só Raimundo tem que estar no roteiro, com certeza. Não, Raimundo, ele é... E aqui o Tiano é legal que ele essa estufa aqui é do Fabinho, né? É. Então aqui no, é do Fabinho. Fabinho, ele que... plantinho que é pra de ameia com ele. Que legal. E agora eu vou mudar lá em cima. Ó, ué, onde eu quis que é isso aqui? Andei. É pra alho? Andar, pra andar, pra andar. Não, mas é alho. Isso é feijão de porco, viu, Tiano? Ah, feijão de porco. Tá vendo? Onde eu pisei, a vez, tá vendo? Ai, mesmo. Isso é meio sábado, ué. Agora eu tive um problema que assim, de muito sério, eu falei assim, eu vou fazer dentro da estufa, eu vou uma coisa, plantar aveia, fazer um descanso para a terra, vamos dizer assim. Aí joguei aveia, feijão de porco e joguei mamona, semente de mamona, colhi semente de mamona e joguei. Uhum. Então, tudo isso vai então me ajudar. Então é teste, vai ser teste isso agora. Não, eu estou recuperando a minha terra. Uhum. Que deu uma infestação de lagarta, de borboleta. Você achou que já estava... Não, eu falei, tá estressada, vamos dar um tempo para ela. Entendi. E aí vai, aí em cima já tá com barde, certo? É que assim, ó, pode pisar aqui de perto. Pode pisar? Não. Tá. Gente, eu não comentei, mas aquela terra onde o Fabinho tava trabalhando ali, que terra boa, hein, gente? Terra legal, cara. Nossa. Sabe o que é isso aqui? Urucu. Esse moleque aí, ó, ele planta de tudo.
tudo que ele acha a semente, vem. Por isso que eu observando ele antes de trabalhar para mim. Esse moleque ele vinha e catava o que ele fez de pomar. Tem pé de manga, que não é lugar de manga, ele plantou, falei, planta. Plantou muito perto, ele está muito perto, Fabinho, deixa, quando é que começa a produzir, eu vou e corto. Falei, Fabinho, então, olha, o espaçamento de manga, eu falei para você que é 8x8, 10x10, vamos tirar isso assim, deixa, vamos, qual vai ser mais bonito, que a formiga está acabando e tal, mas ele vem tudo ele, ó, tá vendo? Ele e aí, aí, ó, aqui, maracujá. Falei, planta para você o maracujá, ele plantou o maracujá. Ô, oh, rapaz, sabe muito bicho, não está produzindo, que manga, ó. Mas ele planta. Ele gosta. Ele gosta. Pô, sabe o que ele tá fazendo agora aqui? Trabalhando com abelha. Eu quero botar abelha dentro da minha estufa. Conversei com o Pedro Mel. Pedro da Mel estufa? É estufa. Já estou com... Ah, para não dar variação de temperatura. Mas tem a abelha que gosta de calor. Sim, não, mas ela prefere. Para fazer a polinização no que eu plantar. Eu vou plantar abobrinha aqui assim. Ah. É. E aí ele pegou e já está aí. Ele vai, ele conhece, tá pegando a cabaça. Ah, mas é abelha nativa. Abelha nativa. Ah. A outra abelha não, ele tá pegando a boca de sapo, que é uma pretinha, e ela já tá aí. E ela tá pegando, tá aí. Ele tá espalhando pra estufa. Ele só conseguiu botar duas colmeias pra mim. Que legal. Um mês. Pode, sai, ele sai, passa, ele almoça e vai pro mato. Falei, vai, senta a cabeça. Falei, o serviço é plantar. Plantou, tá legal. Não tem, não pode estressar. E ele gosta de ficar andando e ele já botou. E como é que é essa coisa assim? Ele usa isso aqui, o que ele tira é metade seu daqui? Quando ele planta, é metade. Eu dou a terra preparada, o que tem que usar. Ah, ele dá mão de obra. Ah, ele dá só a mão de obra. Eu anoto lá. E o tempo que ele gasta trabalhando? Porque ele sai... As colheitas, tudo no horário que tá comigo mesmo. É. Porque ele vem, quando ele morava, agora tá no paraíso. Ele faz na hora do almoço. Ele tira do almoço. É, se ele der conta do serviço, ele deu. Ele manda 3 horas para o seu Fabinho. Vai fazer cobertura na vargem. É, tá. Legal. Faz parte, né? O rapaz está 15 anos comigo. Então não é. Eu acho bonita essa relação, sabe? Que não é muito regrada, né? Não, ele fala para o outro assim, trabalhar é bom que eles não perturbam a gente. Ele deixa ele fazer uma trabalho. Tem que fazer. É isso. E aqui assim ele vai pegando, tá vendo? Ele corta aí, a própria... Ela está morando aí dentro, né? Já tá aí, vai, faz a cera. Uhum. Ele vai arrumando, ó. Tem casinha que assim já tem, já estão trabalhando, já, tá vendo? Tô vendo. Aí os bichinhos aqui, ó. Aí ele falou assim, posso furar? Eu falei, pode fazer o que você quiser. Daí, se você conseguir uma dessa dentro da estufa para mim, para a polinização de abobrinha, pô... Chega nessa época, não consigo produzir fora porque é muito fria, já vale tudo. Aqui e é feijão vargem. Que é esse aí? É vargem? É feijão vargem, que é dele vargem. Também. Que é ele dele tava, também. Ele clamou do que vargem, nessa época não vai, tempo ela não vai, porque eu vou para geada, vai ervilha. Muito fria, né? E aqui dentro ela vai e vai bem. Aqui vai. E ela não tem, o único problema que deu agora foi, deu umas lagartas, que estavam infestadas de lagartas e veio para a vargem. Falei, calma, lagarta não matava, nada que fazer. Sabe o que eu fiz? Vim cá, tem 70 lagartas. Com a mão? Com a mão. É. Fui, botei um pouco de cinza para não espirrar, macerei, tá, botei um pouco de álcool, deixei, falei, vai, passa nas folhas e irriga pro chão, nos ódios. Pro chão? É, para molhar a folha, para tirar o cheiro forte, né? Cheiro da morte, né? Nada gosta da morte. Pode quê? Então você vai... Cabeça sua essa... Não, saiu para um dos cursos que eu fiz, falava isso. É, o que a gente usava, que é muito... pirolenhoso, que é condensação da fumaça. Uhum. É permitido, não pode mais pelo Alcoatlão hoje. Então foi proibido. É o Picumã, né, ali? Você pega o Picumã. Não, não. Você canaliza a fumaça, que ela depois ela bota, condensa, bota em água. Sei. E lá está o cheiro do quê? O cheiro do fogo, né? Do fogo. Todo bicho tem medo do fogo. Que interessante isso. E você passava, ó, eu usei, ó, chegava aqui assim, eu tava com um mosquinho assim e tal, você botava lá um dedal, em 20 litros d'água, que é bem concentrado, e passava. Não existia. Aí eu comprei 2 vidros daquele aí, eu achava lá em Piedade, um lugar que o pessoal já fazia isso aí, fazia muito carvão. Comprei, mas proibiu pela Alcatrão, a certificadora proibiu. E aí o sinistro estava mexendo com cogumelo do sol, que assim. Ele arrendou uma parte do meu pai, que até ele comprou. Falou, seu Zé, eu vou comprar... com o dinheiro desse... Na época, com o medo só que eu produzia, vendia por uma fortuna. É. Eu vou comprar. E ele estava com um problema, eu arrumei para ele. Ele falou assim, a melhor coisa que já passei na minha vida foi isso aí. Ele disse, acabou aqueles bichinhos que dava. Ele usava muito palhada e dava muito bichinho. Passou na palhada, falei assim, todo bicho tem medo do fogo. Até o homem tem, imagina meio isso. Imagina e agora nos olhos você pega, você faz o cheiro dele, né? A biodinâmica. Uhum. Você dinamiza, você pega, você faz, dinamiza, volta o cheiro e passa. Você pega um couro de javali, queima ele, pega aquela cinza e guarda. Você vai, deu infestação de javali, você põe um punhado de cinza, você fica lá.
desumanizando. Uma hora, tá? Mas eu larguei mão porque eu dormi que eu tava fazendo isso. O homem é ativo, fica parado, mexendo. Eu falei pro inspetor, o cara queria me matar. Aí, você passa lá, que botou aquele cheiro e tal, né? O javali não chega. O cheiro. Que legal. É, cheiro da morte. Ontem eu vim aqui, aí tinha uns gafanhotos aqui nas mudas, né? Conta aí. Eu peguei, o gafanhotinho que você pegar, pega o bicho e faz aqui, ó. Ele falou assim, tirou, falei, opa, isso aí é o... É o aviso. É o aviso, não, o cheiro. Eu fui pra... Deixa morto assim, pra ficar cheirando. Sim. O Sérgio Pimenta foi um dos professores que eu aprendi muito com ele, mas não em palestras, em bar. Depois da palestra, falei, vamos... Você tá dando mau exemplo pra... Não, porque lá a gente conversava, porque na palestra... Na palestra é só um falando. O Juelino é um cara que fazia, falou assim, pessoal, fica de olho. Parada de conversar, você vê o Tchana conversando, ficar perto de professor, você vê ele em palestra, mas você já viu que depois o cara tá com ele num canto, tá no... Vai lá na lanchonete com ele. É ali que bebe, que você, né? Suga. Não, porque eu cheguei... A primeira não, pergunta, bebe é o conhecimento. Sim. A primeira pergunta que eu fiz pro Sérgio Pimenta, chegamos lá, meu primo é louco pra de cavalo. Parecia aqueles manga larga, machador bonito, tudo brilhoso. Falei assim, eu quero um cavalo daquele. Ele falou assim, dê... Como é que chama aquele... Linhaça pra ele. De linhaça. Põe linhaça no coxo. Fui pesquisar. É. Então, o pessoal que tira leite daquela Jersey, eles, o coxo da Jersey é com linhaça. O leite é mais gordo, eles sempre estão mantendo, porque a linhaça ajuda na digestão, tudo. O óleo de linhaça é bom. Ele falou, põe linhaça pros seus cavalos, vai ficar daquele jeito lá. Então, aí ele falava, daí o Sérgio Pimenta, ele ficava contando, eu chegava lá e ele falava assim, olha, Tchana, faz isso, faz aquilo. Ele chegava, sabe o que ele falava pra mim? Vocês estão doidos de criar boi, assim, tia leite, assim, isso não é terra de plantar, rapaz, planta. Pega as baixadas pra vocês plantar, pega os morros, planta eucalipto. Daqui 20 anos, 30 anos, vocês vão ter uma fortuna em mão. Meu pai chegava com todos os filhos. Falava assim, olha, escolhe um alqueiro, dois alqueiros e planta eucalipto. Você vai herdar aquele passo e começa a sua vida. E falava desse jeito. Planta, se você plantar, você vai herdar. E você começa a sua vida, porque um pé de eucalipto hoje vale quanto? Um eucalipto de cerne, pra você serrar ele. No mínimo dá quantos moião, um alqueiro dá quantos pés. Ele falou, você começa a sua vida, você vai ter. Meu pai comprava terra, a primeira coisa que eu fazia, chegava naquelas coisas e plantava eucalipto. Onde eu comprava, eu plantava. Ele falou assim, não precisa de cerca, fica comprando coisa pra cerca. Ele não tá no lugar, né? Chega lá e corta. Pá. E eucalipto pode cortar, né? Pode cortar, então, mas ele falava, planta que você pode cortar. É. Eu gostei de ver essas aranhas aqui, viu? Isso aí? Vocês deixam elas morando aqui? É, são tudo companheiras. Companheira. Aí, aranha não tem muito mosquito. Quando eu mexi com leite, eu tirei pouco tempo leite, mas em roda lá tinha... Eu tenho até uma viúva negra até hoje, que é a companheira. Os mosquitos não seram mosquito. Essa viúva negra, quando eu venho beber de noite, a turma fica brincando, pegava formiga e jogava. Teve um cara que ficou uma hora filmando ela. Falou, mas não é possível, esse bicho trabalha muito bem. Fabinho. O Fábio lá do Pau das Trutas lá. Uhum. Ele, a Pâmela, vambora, Fábio. Ele falou assim, não, tô filmando. Assim. Mas você faz, tudo faz parte do sistema. E ela, as borboletinhas voando que assim, essas filhas de uma égua, né? Agora as tacinhas, sentou e já cai, era. Né? Sentou e já era. É uma maneira, você vai eliminando. É, alguma coisa cai, né? Não, utilidade tem. É tá na natureza porque tem utilidade. Né? Legal. Não atrapalha nada. Não vai. O ruim disso aí que me irrita, quando ela faz aqui, você vai passar a cara. Você vai passar e pega na cara. Que não... É lano, né? Você tem que ir. Vamos no Libertas? Vamos lá ver se eles vão receber nós lá, né? Vamos ver se o Saci abre pra nós lá. Vamos ver se eles recebem nós, porque eles lá são. Não é qualquer um, né? Não é qualquer um eles. Diz que quando vai com câmera eles fogem. Eles têm um medo de pandemia. É mesmo? Eu tô te falando. Saci tem medo da pandemia? Não, eles não. Não, fechou o Liberto com a pandemia e não abre, não recebe ninguém. Ele tá falando do irmão dele. Meu irmão, não eu. Ah, entendi. o Liberto. Ah, tá. Pode ser que eles não querem abrir pra ninguém agora. Vamos, ah, então agora. Eu não vou nem filmar, não vou nem chegar filmando, né? Não, pode chegar filmando. Pode chegar? Não, pode. Aqui outra estufa lá, Chico. Ela é uma estufa mais nova. Eu fiz a estufa prova de jacu. A prova de jacu, porque essa não é? Não, aquela é uma telada. Eu fiz pra jacu. Não, telei só a estufa. Isso aqui é assim, eu fiz um clima que assim, estufa o que que é? Eu tenho um clima que eu quero dentro da estufa. Você controla, é. Calor, luz, umidade. É. E eu fazendo a estufa lá, falei pro cara, eu quero uma pra jacu. Ele falou, não tô entendendo. Eu falei assim, tela, você viu o quadrado de cima telado? É, ou de cima. Porque o jacu, eu não consigo plantar couve, como planta nada. O jacu desce e come tudo. A couve ele come, esses alfaces? Alfaces, essas... às vezes ele entra, atrapalha, mas é pouco. Eles gostam de couve? A couve, brócolis, é... Sabe o que é? É que nós tá em Minas.
Jacu gosta ele de pensa couve. No Jacu mineiro. No Jacu mineiro, não. Ele pensa, fala assim, vai ter hoje uma costelinha de javali. Vamos comer a couve, porque eu não posso comer javali. Pode passar por baixo também? Aqui no pula seca, passa por baixo. Vai lá. Vai você que eu vou filmar você. Pulando a seca? É. O morão tá solto. Você tem problema com lagarto aqui? Hã? Lagarta não, é lesma? Lesma, olha, não tem muita umidade. Quanto a umidade, é muito caracolzinho, mas desde fora. Eu nunca tive problema com lesma, cara. Lá em casa tá aparecendo umas lesminhas lá. Sabe que você faz? Lesma é um estupro, com cerveja, com leite. Com cinza, né? Cinza, mas olha, aí você joga cinza, mas aí você botou um estupro lá, jogou o resto de cerveja, sobrou uma cerveja. Leite também é fácil. Ela é atrativa para ela, aí você pega e joga para as galinhas. Ah, você atrai ela e dá para as galinhas. Olha o saci lá, Chico. Esse é o meu objetivo. Esse aí veio de São Luís para Itinga. Ah, esse veio de São Luís? É, esse aí eu ganhei de presente de uma cunhada. Saci estrangeiro. Ele mandou fazer lá e trouxe para ser o vigia. É isso aí que é o Libertas. Isso que é o Libertas. Ficou bonito aqui, viu? Legal, ficou legal. E está fechado exatamente um ano e pouco. Desde a pandemia fechou. E essa é uma ideia de abrir o deck, mas agora com essas infestações que está dando, não vão abrir. Também. Então o palco não vai mostrar, né? Ou você vai perguntar aí? Tá trancado lá. Ah, tá trancado. Não, mas você vai voltar para filmar. Não, vou. É, mas o importante é saber que existe. Saber que existe. Esse aí, eu não estou cuidando mais dele também, né? Lá, agora na horta, em casa, lá nos orgânicos lá, tem um redondinho. E o cavalo que ainda come por roda? Come? Fica bonito, né? Ô Tiana, me fala uma coisa, o meu Arpronobis não vai muito pra frente, o que você acha que é? Olha, ele por ser punk, qualquer lugar que você plantar ele vai bem. Pois é. É, engraçado. E nem chuchu, eu demorei pra conseguir tirar chuchu, e é uma coisa fácil, né? O chuchu foi fácil. Eu tenho um engenheiro que trabalha com a gente no começo, falou assim, você não vai conseguir mais chuchu, que tá dando um problema, dá um amarelão na folha, e umas pintas no chuchu, cai tudo. E é. Lá em casa não consegui. Não, mas agora eu estou conseguindo. Agora eu estou com os pezinhos conseguindo. Mas ele falou assim, vai demorar, é uma infestação, como o limão. O limão só vai acabar, né? Não fale isso. O limão. Esse limão aí? Esse limão aqui assim, né? Ó, aqui os pés mais antigos, secou tudo. É gria, é uma doença que está dando. Que... Eu mandei o Pedro Mel, ele trabalhou na fazenda, o pai dele trabalhou na fazenda do governo. Né? Eu mandei na fazenda do governo ver, falei, ô Pedro, com certeza eles usam limão para cavalo, quase todos os enxertos. Sobrou o limão cravo lá, nem tem mais velho, compra um tanto para mim lá, que ele tá morrendo os meus lá. E foi lá, o cara falou, não vendemos mais, e vai, o limão no mundo vai acabar, se não achar a cura para essa doença. Falar em acabar o limão, o Vinícius estava falando que vocês trocaram semente, né? Então, parece que ele deu 7 sementes para você e tinha que dar... Por que esse número 7 aí? O Saci. Ah, o Saci? O Saci foi 7 dias para nascer, 70 anos para viver. Ah... Depois de 70, ele volta de novo a ser Saci, ou... Ou? O que acontece? Volta a ser Saci de novo. Mas e a hora pro Nobis? Você não contou pra mim. O Vinícius acha que é porque não pode molhar demais. Tem que não, ficar... mas então, mas o aqui foi plantado e não... Largou. Largado. Lá em casa foi plantado largado. Mas o... Acho que não pode cuidar muito, então. Será que é isso? Eu acho que tudo que você... A única coisa que deve ter um zelo de cuidar muito é mulher. O resto, enquanto é... Naqueles momentos ainda. Porque depois vai ser nazarenta do inferno. Não sei se eu posso botar isso aí no vídeo, não. Eu sei que não. Apaga. É, isso aí acho que eu vou ter que apagar, porque não... O povo tá tudo caindo mas em cima. Não é aqui, não... Mas ele, por ser punk, a punk, qualquer lugar que você for, com qualquer tempo, qualquer chuva vai, velho. Ou deu, você não plantou em cima de pedra, não. Não, não, eu tenho certeza que não. Ah, tem uma outra aqui que eu sei que come também, que o pessoal andou falando. Alguns lugares falaram que é almeirão. Isso aqui... aí, o japonês come isso aí. A gente come, chama, né? A gente chama de língua de vaca. Ah, isso, também chama de língua de vaca. Isso, é. Ele e a raiz dela é medicinal, é amarela. É. Amarela. Ela é comida de segunda-feira também, que você usa para fazer chá, para estômago. Comida de remédio, né? É que... É amargo, não? É, a raiz é. A raiz, a raiz. O japonês vem com óleo isso aí. Eu falei um dia pra menina da cultura que é beterraba silvestre. Aí ela pegava pra arrancar, falei, mas beterraba saiu silvestre... Saiu na televisão isso? Não, ela não quis colocar, né? Mas aí é parente daquela planta japonesa, da raiz. Da bardana. Bardana. Parente da bardana. É, parente da bardana. É, parece mesmo. E ela é medicinal. É, tudo que você tem é medicinal. É só saber usar, né?
Mesma coisa, todo cogumelo é comestível, alguns não. Você comeu uma vez só. Se não comer... É comestível, né? O efeito que dá. E essa laranja? Isso está parecendo laranja comum, né? Chama essa laranja da terra. Essa laranja é bem antiguíssima. Agora deu uma broca nela que está... Tá, eu botei até uma coisa pra dar, mas ela tá dando bicho. E você não tá tirando muda dela? Eu tenho 10 mudinhas pra estar lá em cima dela. É. Né? Essa banana, essa laranja. Essa aqui não é nem azeda nem doce, né? É boa, é doce. É doce. Mais pra doce, não é igual a lima, não, né? Não, não. A lima é de beber a boca de doce, né? É. Mas aí, o outro já pegou pra fazer semente, né? Exatamente, o Fabinho que plantou. Quer saber? É. Ele que plantou. Ele que plantou. Então você arrumou. Pode ver que você olha e já vê um bicho que tá com ele. Essas laranjas comuns são muito boas. Mas aqui, no meio do bananal, quando meu pai comprou isso, sei lá, 70 anos atrás, tinha umas laranjas que a gente, moleque, vinha buscar. Tinha uma laranja branca, a gente chamava de abacaxi. Branca? Grande. Ah, grande. Mas a laranja era branca inteirinha. Você cortava como se fosse abacaxi. Ela madurava, parecia abacaxi. Ah, boa. Não era grapefruit, tipo não, assim? Não, era laranja comum, antiga. E hoje só tem um pé em Gonçalves, que vai ser no Gonçalo Rosa que tem essa laranja. Gente, tinha que achar essas coisas, não, né? Isso aí é uma iguaria tanto. Essa laranja é boa demais. Eu falei para o ministro, eu levava essa laranja. Deixa eu filmar o seu pé aqui, porque eu acho que esse pé pode ser até a capa do vídeo, né? Ó o chulé. O chulé, não, ele não pega cheiro ainda. O vídeo não tá com cheiro. Mostrar o carro de boi lá. O carro de boi tá aí? Tá. Pensei que tava lá para cima. Tá na garagem. Garagem? Eu fui para a garagem, o carro de boi é mesmo. Garagem, olha, e esse tijolo faz parte da antiga fazenda, que é da casa da dona Luciana, que era a dona da. Por isso que o bairro chama dona Luciana. Mas era parente sua? Não. Não. É parente do contador de história. Ah, do contador de história. É a sogra do contador de história. E aí quando foi. Aqui era a cozinha. A casa era imensa. Aqui tinha, diz a lenda... A casa era aqui? A casa era aqui, fazia parte da casa. Véio. Por isso que eu reformei, deixando espaço. Esse dia veio uma neta dela, ela chegou e falou assim, ó, a emoção de saber que minha mãe pisou, que assim é demais, falei, nossa. Falei, a sua tia teve que assim, eu botei uma cadeira para ela, tinha um problema na perna, eu pus a cadeira para ela na horta, ficamos 2 horas conversando, né, falando da casa. Onde está essa figueira, era o alpendre da casa, tudo feito de pedra. Uhum. A casa é grande. Aqui tinha um paiol. Você tem foto daqui? Não. A foto na casa deles, da dona. Tá lá com eles. Quando meu pai comprou, só tinha uma parte só. É. Ah, já estava destruída, né? Estava demolida. E aí ficou esse pedaço. Eu falei para ela, eu acho que é cozinha. Aí ela veio e falou assim, eu falei, eu acho que cozinha tinha uma fumaça. Falei, os tijolos são mesmos. Aí eu mandei fazer. O tijolo é o mesmo. O tijolo usou, até uma parte da parede é a mesma. Você usou até barro ali para sentar o tijolo, não, né? Eu usei cimento, mas botei o corante. Ah, você botou corante. Pó xadrez, eu pensei que é barro, hein? Você vê só? Eu acreditei que era barro mesmo. Olha só. Não, mas parece barro mesmo. Esse aqui é o carro de boi. Esse aqui é um legítimo Kim Costa. É. Kim Costa de 1900. Kim Costa, teve um desfilando. Meus irmãos foram, eu fui mais tarde. Aí ele chegou no fiscal e falou assim, olha esse carro que vai abrir o desfile, que é o melhor para cantar. Eu disse, você que fez, eu falei, lógico, eu fiz esse carro em tal, data tal. Kim Costa é uma gente boa. E aqui, sabe o que a gente fazia com a última passeio, a gente fazia cavalgada e tinha um dia que a gente ia de carro de boi. A criançada no carro de boi, a gente botava uma caixa de isopor em cima, ia o pessoal a pé em roda e ia aqui na... Caixa de isopor? Cheio de cerveja. Ah, eu pensei que era para as crianças irem no macio. Não, a criançada... Olha lá, a caixa pior que tem, as caixas de isopor mesmo aqui, ali. Aqui, ó. Nossa, tá, as caixas já estão aí. Não é pouca caixa ainda não. Gente, aqui tá o novo misturado com o antigo, né? É lógico. A esteira vocês usavam também? Esteira, para carregar o pessoal tem que ter esteira. Tem que ter para segurança, né? É, tem que botar esteira, que assim você faz a segurança. Porque o boi, se não parece, você tá em cima, a saída dele é um arranque, é perigoso. É, na hora pode cair, é. Quando a gente vai andar, o pessoal do Pingo, as crianças especiais, eu recebi uma vez por mês aqui. Eles vinham na horta e tal, o Libertes pegava, ele dava o café. E tinha um dia que eles queriam de carro de boi, eles levavam de carro de boi. Pegava o meu irmão, vinha com outro carro, os dois carros, e aí você ia atrás. Botava 4, 5 pessoal aqui, 5 no outro, um pessoal, alguns que os pais liberavam, e no ônibus mesmo. E ficava, porque é o que dava um soco, todo sentado. Na cidade, falava, fica de joelho para você fazer tchau para a turma. É, porque caía no paralelepípedo ainda, senhora, né? E dá um soco, dá soco, né? É. Aqui
Quem você filmou os dias que ele faleceu, né? Não, eu filmei no, um dia, no, não sei se foi no dia que ele morreu ou um dia antes. A última vez que filmou foi eu lá. Quando você viu o Paulo Freire, semana passada? É, foi faz 15 dias. Não, mas a gente fez entrevista pela internet. Olha que bonitinho isso aí. Mas por que que tem isso aí? Por que você cozinha aqui? Olha, eu cozinhava antigamente, agora na pandemia a gente é marmita. Ah, aqui ficava, aqui tava, não tinha feito o meu espaço lá dentro ainda. Ah. E era o meu espaço, era um bezerreiro. É. Ah. E agora ele ficava, assim, ficava cozinhando. Não, mas a gente faz um encontro com essa capa. Ah, quando vinha várias pessoas. Tem, mas bem que eu vou apresentar a casa agora. Casa? É. E esses arreios, essas células aí? A menina do Achamos em Minas chegou. Então daí ela veio para fazer a matéria. O início da matéria. Chegou, a Guta foi embora e ela ficou bem embora comigo com o Fábio. Daí era uma da tarde da manhã, eu falei, gente, eu tenho que ir embora para editar isso aí. Falei, eles dão uma cerveja aí. Eu falei para ela, vamos descer lá no Libertinha. Por que é o Libertinha? O filho do Libertão. Chegamos aqui assim. Olha, é aqui. Ela veio aqui assim. Libertinha. Libertinha, Libertinha parece Libertina, né? Libertina depois da meia-noite. Aí, eu cheguei e fiz assim, ó. Eu acendi a luz, ela pegou e falou assim, calma, pegou a câmera, guardou. Pegou o celular e falou assim, isso é para poucos, né? Eu vou guardar para minha memória, que lugar mais louco. E aí ficamos bebendo. Aí esse é o seu altar? Então, ó, aqui é a cozinha. Aqui é a cozinha. Aqui é o escritório. Aqui é o escritório. Aqui é o quarto. O quarto? É. Gente, mas é criança que dorme aí? É, não, mas é que assim você fica só assim. É um né? Jeito específico. Aí. Ah, então isso, deita aí pra gente ver como que é. Calma. Faz a performance aí, né? Ah, mas esse chapéu que você devia estar desde o começo, não, rapaz. Não, mas eu não sabia que você ia filmar. Esqueci, meu amigo. Ah, delícia. É igualzinho Mazarol. Deixa eu filmar daqui que vai dar uma cena bonita. Esqueci, marca registrada do rancho. Mas, olha só. Ah. Essa é a foto. Essa é a foto, é. Essa é a foto do pé. Que... Não, eu estou tirando a foto inteira sua, mas o pé está em evidência porque está em primeiro plano. Mas eu vou te contar a história, então, dos trabalhadores, assim. Quando eu comecei nos orgânicos, eu achei que não precisava trabalhar, certo? Que a natureza ia trabalhar para você, né? Lógico, é. Veio um amigo meu, que assim, um vizinho, chegou e falou assim, eu só estou vendo um punhado de macaco no meio do mato, que assim, o macaco era a cabeça de repolho. Sei. Roxo. E ele falou, Maria, não dá com nada, se é de orgânico, eu falei assim, mas o orgânico usa enxada. O orgânico enxada dele não é sem cabo. Mas aí eu vi que eu precisava trabalhar e arrumei a enxada. E eu fui com uma enxada da semana. Segunda-feira eu uso a enxadinha, assim. Uma ressaca do caramba e tal. Ai, meu Deus. Na segunda. Na terça-feira, eu tenho que trabalhar mais um pouco assim. Uma maiorzinha. Eu pego esse assim. Gente do céu. Na quarta-feira... Essa aqui já dá pra trabalhar. Essa aqui. Quarta-feira eu pego a maior um pouquinho. É. Na quinta-feira... Tá, né? Nossa senhora, essa aí. Na sexta-feira eu deixo os amigos virem visitar eu trabalhar e deixo uma grandona. Mas aí eu descobri uma nova enxada, certo? Você já ouviu falar da Madalena? Não sei quem é. Então eu vou te apresentar a Madalena. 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 Eu ouvi falar de uma tal de Lurdinha. Que a Lurdinha é pra arrancar a muda de... De bananeira. De bananeira, é. Você conhece. Eu vou te apresentar a Madalena. Madalena é enxada de segunda, de terça, de quarta, de quinta. Ah, bicho. Essa aqui é assim. Você conhece aí, Vinícius? Essa é a Madalena, tipo, ó. Aquela minha. Tá vendo? Ela vai e volta. Madalena que trabalha. E aqui, vamos no canteiro, só pra você ver. A demonstração tem que ser no canteiro. Tem que ser. Pra valer, né? É. Mas da onde você descobriu isso aí? Isso aí é uma... Internet. Internet. Viva a internet, gente! Esse tomate aí, depois eu queria que você falasse mais dele, viu? Que eu gostei. Não, eu vou te contar uma história dele. Conta a história, porque eu achei interessante esse tomate. Madalena. Chama Madalena mesmo? Você que... Madalena, não, Madalena. É o nome oficial. É o nome oficial. Tá no registro. Eu tenho um site que vende coisas. Então, daí eu... Tá. Aquela minha, só que é uma versão de um fabricante, isso aí. Ela faz a mesma coisa. Eu tenho um espaçamento. Tem certo? Espaçamento, né? Ó, aí eu vou lá, tá vendo? Ela vai, eu vou e volto. Isso aí é um serviço que você trabalha sem cansar. Ó, tá vendo? Aqui, ó, pois ó, é.
Ó. Vai descansando. Serviço pra criança. É, não deixa o seu. Você só tem falando. Que enxergar bem pra não pegar a muda, né? É isso, tá vendo? Ela vai, olha, sendo força. E eu, o que eu fazia em uma hora, eu faço em 15 minutos, tá vendo? Nossa, ó, cara. Ó. Ou então, quando eu tô com mais tempo, faço aqui, ó. Ó, aqui, ó. Aí vai numa reta só, você não precisa pensar muito, né? Tô descalço, tá vendo? Ah, é brincadeira isso aí, gente. Aqui, ó. Ó, mas você sabe o que eu acho que é o principal desse negócio? Não faz barulho, cara. É. Faz o silêncio pra não espantar os passarinhos. Aqui, ó. Ô, Tiana, eu acho que nós conversamos bastante, foi bom conversar com você, viu? Apesar que quem falou mais foi você, não fui eu. Não, mas fala demais. Mas foi bom. Então, olha, a Madalena serve até pra esquecer, quer dizer, tá quase na hora de me colher, tá vendo? Ah, tá. Deu uma fixação de mato, eu vou lá, ó, tá vendo? Olha. É, quando tá maiorzinho assim. É, daí eu quero dar uma... Porque na realidade, eu olho pro logo que você não tá maior. A beterraba, eu trabalho com rama, ó. Aqui já tem mais, tá vendo? Olha. Eu vou, ó. E vai. Se dá uma limpada, já dá uma desafogada, porque o alho poró, ele... É, não pode ficar abafado assim, não, né? Não, fica abafado demais. Pega aquele tubo, então você vai aqui, ó. Gostei, viu? É, Madalena, Madalena. Veio uma cliente que assim, eu falei, vou te apresentar a Madalena. Comecei, Madalena, Madalena. Daqui a pouco eu falei, ô, merda, rapaz, agora não sai da cabeça a Madalena. Ela saiu cantando, Madalena, Madalena. Ô, Tiana, como que é a sua saúde? Olha, se falar pra você perguntar pro médico, eu vou mentir que eu não vou em médico. A minha saúde até no momento tá com espanta-corona, beleza. Não toma remédio nem nada? Toma remédio, remédio. Remédio tá aqui, ó. Não, só segunda-feira você toma, você falou que toma, né? Segunda-feira eu tomo remédio. É. É, os amargo. Os amargo. A minha saúde tá... Se eu for no médico, vai me arrumar doença, então eu não vou em médico. Sim. Eu fico assim. Eu gosto de vez em quando falha, mas eu acho que falhou, mas não é nada, eu tô cansado mesmo. É canseira mesmo, né? Só que... Descansa, meu irmão. É, eu trabalho demais. Você falou que ia contar a história do tomate, lá eu esqueci, eu já então, queria não, terminar é, não, mas aí, isso aí foi quem faz as mudas, meu, o Cid. O Cid gosta de viajar, bicho. Ficou diferente, né? Ele vai, ele trouxe pra mim que assim, a mini romana, ele estava na França, serviu pra eles lá, daí ele perguntou, tá, o garçom veio, chamou o chefe de cozinha. Deu, falou, ele já comprou uma cartelinha e tal, então ele gosta de pegar isso aí. E ele foi pro México andar lá e viu o tomatinho. Ah, isso é do México? É, isso é mexicano, isso aí é dos Andes. Isso aí é os aztecas, o que os aztecas comiam, você pode comer sem medo, que só comia coisa de nutriente bom, nutricional. Ah. E isso aí, eu tenho certeza disso aí que os novos tomates. Mas é a primeira que você tá... Não, já tô na nossa, já tem uns 2 anos que estou plantando isso aí. Mas e o povo come como? Frito mesmo? Olha, frito, na realidade... Eu vendo o peixe com receita. Eu falei assim, faça no omelete que você não vai arrepender, que um ovo é igual a coisa, tudo que você colocar fica bom. Sim. Mas aí vem uma menina que assim morou no México 2 anos, pegou e falou, Tiana, lá eles usam para fazer tortilhas. Ah, então eles fazem cozido e tal, mas ela falou assim, faz cheio de tortilha. Eles fazem uma gororoba e tal, depois joga com tomate tudo num pilão com farinha, e depois vai servindo. Falou que dá um que tipo de farofone. Que tem isso aí? Você vai levar um para você experimentar. É. Mas ele está bom já ou já come tem, assim? Já tem uns bons, já tem uns bons. Tomate verde, ele amarela um pouquinho, mas ele quando é amarelo fica, mas até na salada vai bem. O pessoal está pegando para salada, você comeu como lá. Ah, você comeu? Eu comi, você comeu, deu para comer verde também. Dá para comer verde. Frita, assim, tem pessoa com frita. É. Mas ele é solanáceo também, parente do tomate? O tomate originou dele, do que veio o tomate, com absoluta certeza. É? É, eu tenho certeza. Boa, eu estou campeando. A sua alma de índio fala que sim. Ô, não fazer nada, você trabalhando. E eu que você cansa, você vai. Madalena, Madalena. Vamos ver o que assim você vai achar uns tomatinhos bons. Enche a mão, né, Tiago? Tem uma menina que assim, pra colher, mulher, puta, mulher foi modelo, menina bonita pra caramba. Ela trabalha, é juíza agora, quer ser juíza, advogada e tal, tá estudando. Trabalha com a minha sobrinha. Aí ela veio que assim, como é que eu colho? Você fala, ó, quem enche a mão, você sabe disso, quem enche a mão você pega. E olha, falou, quem enche a mão você pega. Porque ele tá aqui, tá vendo? É, então ele não tá bom ainda. Então você vai vendo, você vai andando, tá olhando. É igualzinho ao pimentão, o brilho diz como tá na hora de colher. Você vai andando, você vai olhando, tá vendo? Eu já vi um bom lá.
Ah, já, assim, já tô entendendo mais ou menos. Ó, tá vendo a cor desse aqui assim? Pode ver, tá cheio. Olha só. Ele fica gordinho. Ele fica gordo e muda um pouquinho a cor. E brilhante. Ele fica brilhante. Isso. Olha, tá vendo? Esse tá no ponto, ó. Ah, ele abre aqui. Ele tem uns caras, alguns. Cara, ele é igual um tomate mesmo. Ele é um tomate, velho. Só que ele tem essa capa. Aí, tomate verdes. Ele tem, olha, um pouco ele de vai cheiro. Ele vai na geada, vai no frio, vai no calor. E ele é igual o frisados. Onde que o passarinho come a semente, onde vai nascendo. Mas lá, escuta, em cima tá cheio. E ele assim, dá para tirar a semente desse ponto? Desse ponto, quase dá para tirar a semente. Não, mas vai, já dá. Né? Já tá maduro a semente dele, certeza. Já tá maduro? Tá. Posso já guardar, pode, então, a semente? Eu não tenho semente assim, mas o Cid deve ter bastante. Aqui, ó. Isso aí tem mais alguém que tem aqui no Brasil ou não? Olha... Você não sabe? Não sei. Eu sei que quando eu mandava para uma feirinha em São Paulo... Vinícius, esse é testagado para levar para tirar semente. Para semente, né? Tem um que está mais amarelado aqui, será que é? Não? Ah, esse aí é capaz de dar já também, esse, né? Mais seco. Mas esqueci, deu um bichinho, tá vendo? Mas que tem, você pode ver que a semente está boa para cortar para você. É, isso que eu pensei. Mas você reside onde hoje? São Francisco Xavier. Ah, mas você tá do lado, assim, no meio do mato, assim, tem tempo, eu tô lá, rapaz. Mas só que eu tenho que dar a volta, né? Eu dou a volta. Mas é bom que ir pro Juncal. É, pro Juncal. É, pro Juncal. Ih, rapaz, quer dizer, caminho da roça, rapaz. Parece... Semente é boa já. Semente, se você cair... É mais denso, não é? É. Que nem um tomate, assim. Caramba. Você vai experimentar isso aqui, assim. Você vai experimentar isso aqui, assim. Gostei desse negócio. Eu gosto dessas coisas, assim, rústicas, porque pelo jeito... Não, você falou... assim, é punk. Pra eles, vai ser pra nós aqui também. Olha, flor. Cara, isso aqui é novidade, viu? Não, eu tô pensando que eu vi pelo Cid que trouxe assim. É. Mas é rústico, ele vai com chuva, vai com engeada. Que nasce um pé, eu vou deixando pra ver. Onde que nasce, lá em cima, tem uns pés bonitos pra caramba, pra ter que tomate lá. Ah, tem mais? É, aqui o Cid fez há 15. Eu tinha uma lavoura lá embaixo, que aí eu vendo, eu mandava pros organos. Eu mandava pra uma feira em São Paulo, os mexicanos, chefe de cozinha, né, falou assim, ó, eu compro a produção dele tudo, pra tudo. 350 pés. Como é que você chama esse tomate? Tomate andino. Tomate andino. E aquele melão andino, você não planta? Eu tenho daquele também, tudo tem semente. Também. Legal. Que lindo, tá esse aqui, ó. É bonito, né? Você pode ver que... Pode crer. Isso aqui é antes dele ficar no ponto, né? Antes de chamar. Tá bom, põe essa, hein? A cor já disse, você olha, já tá no... Esse assim, esse semente tá verde, mas ele tá granado. Ele tá granado, é tomate tá verde, tá granado, pode falar, a semente dele tá boa. Então tá bom. Vou acreditar no ser. Dá um bom lá aqui, ó. Quantos? Um, dois, três, quatro. Eu tô com dois. Então já passou, então tem que chegar no 14 agora. Não, vai chega, então, mas tá bom, eu já tenho bastante. Eu já tenho, se tiver nascer uma... Aí, esse aqui, ó, tá vendo que tá seco ali, não tá não, bom? Mas ele secou porque o pé dele secou. Né? Ah, ele não tá bom, né? Não tem nem... Não formou. Nem formou. Ah, tá. Ué, pode jogar aqui? Pode jogar, meu Chico. Esse tomate assim, eu tenho ele há 20 anos. Eu tiro semente dele. Eu chamo de perinha. Feirinha. Pera. A perinha, sim, tomate sim. Perinha, tá vendo? Olha aqui, ó. E é esse que começou a dar probleminha agora? Não, dentro da estufa ele deu. O bichinho, ele não tem. E pra você ver, olha, tá vendo? Eu fui em Tobias fazer um curso de numa palestra, com o seu Iô da Boa Terra. Fui na horta dele, peguei três tomates pra ter no bolso. No final do curso ele pegou e falou assim, pessoal, eu sei que tem produtor que já roubou tomate, mas o que não comeu vai tirar semente, o resto comeu. Não, mas quem comeu tira também. Vai ter que fuçar, né? É, vai, ué. É. Daí eu peguei pra assim, falei, não, mas eu vou dar de presente. Deu um chassezinho pra todo mundo. Com a semente. Depois eu falei pra ele, falou assim, mas esse um que eu peguei, eu achei mais bonito. Se você for daqui 10 anos, eu botei 20 anos. Ele veio, uns 5 anos ele teve aqui assim, ainda falou, cadê o tomate, vamos ver. E veio ele com a dona Daniela, minha esposa dele. Nossa, gente boa pra caramba. Tava aí, tomate. Leva, tira a semente dele lá. Ah, você tá me dando? Obrigado. É. Pega mais três, tem que ser sete. Ah, tem que ser sete. Lá, pega lá, tem três lá. Você pega pra mim, Vinícius? Faz favor. Porque senão eu vou... Vai botar um aqui. Não, mas eu quero que você pegue pra dificultar mesmo, que assim a gente dificulta tudo. Então eu tenho que pegar, né? Falta um, né? Semana aqui, segura pra você. Falta um só, eu seguro pra você. Ah, você segura? Obrigado. Aqui, ó.
Nossa, então esse tomate vai ter história, né? Tem história, esse tomate já tem história. Obrigado. Tá comigo há 20 anos, cara. Nossa, eu senti uma coisa boa com receber esse presente agora. É, mas é os maiores presentes que existem, sabia? Sim, sim. Esse aqui sim, é uma fava limão. Também o cara apareceu com uma cartelinha Ocid. Eu plantei, nasceu só 3 pés, tô deixando para tirar semente. Já tem madura. Nem olhei para como tá indo, eu quero deixar uma boa quantidade, porque eu sou apaixonado em fava. Eu também adoro fava. Fava com pé de porco, cara. Eu vou te trazer uma favinha. Tem as pequenininhas que não é amarga. Bem pequenininha. Meu pai tinha toda a variedade de fava, você imagina. Na horta dele lá. Ele em casa, o quintal lá, a horta é maior que essa aqui, senhora. Tá vendo? Ele tinha a horta dele, ele tinha tudo. No começo dos orgânicos, eu passei o Ricardo, ele é da Fazenda Campestre, nós fizemos sociedade, ajudava o Cezinha a plantar batata lá no Paulinho Almeida. O primeiro café orgânico vendido no Brasil foi de Paraisópolis. E esse Paulinho Almeida era orgânico, nós, amigo da gente, da Emater. E o Ricardo passou em casa, eu numa ressaca do caramba. Eu falei, ô Ricardo, vai conversar com meu pai na horta enquanto eu arrumo uma marmita, que assim, eu tô ruim, cara. Eu não quis de trator, não vou trator, não, vamos de carro mesmo. Eu falei, ô Ricardo, vamos no carro. Senão a gente passa no posto, a gente racha gasolina, porque trator não tem condições, cara. A cabeça minha não tá no lugar. Aí o Ricardo foi lá e ficou uns 20 minutos conversando com meu pai. Ele voltou e falou assim, mas nenhuma palestra eu conversei com um cara tão sábio como seu pai. Eu falei, eu sei. Ah, então já sei de onde você bebeu, né? Ele falou assim, não vi um engenheiro ter o que seu pai falou na horta sobre raízes. Meu pai tinha mandioca para o ano inteiro em casa. A horta dele era fora do comum. Chegava uma pessoa em casa, tudo que pedia, meu pai doava. Só que meu pai dava assim, 2 maços de couve. Mas 2 maços depois ele dava 2 maços de couve e 2 mudas. Falou, ninguém mora em cima de pedra. Isso aí. Ninguém mora em cima de pedra. Falava assim, ó. Todo mundo falou assim, ó, um pé de couve no quintal, num vaso, é uma mistura, não, que falta alguma coisa. Com certeza. Não, você não tem nada, pega lá, você faz um arroz e feijão, frita um ovo, uma couve, um suco e tal. O seu pai usava comer essas plantas, tipo serraia, caruru, taioba, cambuquira, oropronobe, tudo, Major Gomes, que a turma fala, o seu Iô fala que é oropronobe. É, eles falam o mesmo nome. É, mas não é, ele é Major Gomes, mas ele tem o mesmo efeito do oropronobe. Mas ele gostava com tudo isso aí, com uma linguiça de porco. Ah, claro, né? Tudo com carne fica bom, lógico. Mas meu pai gostava dessas tranqueiradas de serralha, era uma coisa que faltava em casa. Serralha é nativo. Sabia que eu tinha semente de serralha e não conseguia plantar? Eu plantava na bandeja e não saía. Na bandeja não saía? Não, plantava, não saía, jogava. Meu pai não tem serralha, eu lá pra nos pés lá em cima de serralha. O pessoal pede serralha na época dela, agora foi a época de serralha. Você leva, o povo pede? Na ela feira. Ela murcha muito, né? Murcha muito, eu fazia aqueles. Maçã na feira, tu me lembra, o tio meu que ia comprar, rapaz. Tem serrada, tem. É, família, né? É. Tudo é regional. O gosto é regional. O gosto é regional. Então, nome, gosto são regionais. Às vezes é a mesma coisa, você tá falando coisa, acha que é coisa diferente, mas é a mesma coisa. Né? Legal. Esse aqui é um pepino caipira branco. O Cid que trouxe pra mim também, trouxe um pouco. Então eu deixo, vou tirando semente. Vai tirando. Porque o orgânico tem que ter semente de tudo, né? Tem semente que é assim que você não imagina. Ô Tiana, e o futuro? Você pensa no futuro? Quem pensa no futuro morre cedo. Eu penso no amanhã. Amanhã é futuro também. Não, hoje já passou? Não, o futuro é... Não, você tem plano? Você quer realizar alguma coisa? Rapaz, ou isso aqui já tá bom? Eu acho que todo mundo tem... Quer alguma coisa a mais. E eu quero saber qual que é. Eu quero um ano a mais na minha vida. Que eu vou viver 100, 101 anos, tá bom pra mim. Boa. Vinícius, obrigado por você trazer aqui, viu? Muito, muito boa a prosa com esse homem. Mas você gostou da Madalena? Gostei. Mas não posso levar pra casa, que eu já tenho uma Adriana. Mas aí chega na Madalena, Madalena. E ela fala, que pena, você vai dormir no sofá. Mas eu não vou tirar a minha Madalena no cabelo. Ela tem isso aqui ainda, ó. Detalhe, ó. Regula? Não, você tira e depois capina essa fila. Ah, capina com esse jeito. Que o meu compadre ligou pra mim e falou assim, pô, cara, eu achei que assim, navegantes, uma enxada com 3 furos. Eu falei, eu tenho de um furo só. Um furo só. Acabou a conversa. Ó, essas telhinhas. Você vai fazer um ranchinho com essas telhas? Essas telhas estavam cobertas no meu bezerreiro, certo? Ok, eu acho linda essas telhas. Agora eu vou cobrir o lavador que eu vou fazer ali no... Aqui é um bezerreiro. Tava caindo. Mas você tira um leitinho de vez em quando? Eu mexia com leite. Hoje não. Hoje. Eu tinha uma vaca, o Fabinho gostava de tirar leite, o Fabinho tirava. Eu tenho um amigo que falou assim, quando eu crescer igual o Tiana, a vaca tira leite a hora que a vaca berrar. Eu falei,
Falei assim, não, falei, não, com o bezerro berrar. Falei, não, falei, se a vaca não berrar. Eu não tiro leite, então tem. O horário é assim, ó. Entre 6 da manhã e 6 da tarde eu tiro leite. Aí eu quero chegar. Então aqui, ó, pra você ver, aqui é um bezerreiro, tá vendo? Tô vendo. Aí agora eu vou fazer. Ah, agora virou seu. Aqui ó, é uma câmera natural pra mim, assim. Câmera fria, porque eu guardo as minhas verduras, que assim. Olha onde é que fica as pingas. Não pode filmar, senão o povo fica sabendo quando vier aqui. É. Quando vier com a cesta, né? Bota embaixo das verduras. Não, aqui é só bota assim, a verdura você colhe, eu colho, tá perfeito. Natural. Mas você também colhe de manhã cedo, né? Eu colho só de manhã cedo. Eu já fiz todo o teste. Eu colhi à tarde e não fico gostoso. Não, tem que ser de manhã cedo. Se eu colhi à tarde para amanhã, eu tinha feira, certo? Eu vim colher na sexta-feira tardinha. Não dá certo. Chegava no sábado. Eu comecei a colher na sexta-feira de madrugada. É o sábado estava perfeito, o melhor. É o melhor. Então, porque ela passou a noite a noite no sereno, você colhe, ela está tudo fechadinha ainda. Você pegou um sol, você pega um sol quente. Para colher 6 horas da tarde, mas o sol está quente ainda. Mesmo sem irriga, ela sofre. É. Então não é legal. Então o certo é de madrugada.